que vai. Mamãe Dedo, mamãe Dedo, onde está? Aqui estou, aqui estou, como é que vai? Irmã Dedo, onde está? Aqui estou, aqui estou, como é que vai? Irmã Dedo, onde está? Aqui estou, aqui estou, como é que vai? Neném Dedo, onde está? Aqui estou, aqui estou, como é que vai? Somos a família dos dedos. Papai Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão Dedo, onde está? Aqui estou. Aqui estou, como é que vai? Irmã Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Bebê Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Somos a família dos dedos. Nós somos a família dos dedos. Papai Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos! Papai Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Aqui estou, como é que vai? Neném Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos. Papai Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã Dedo, aqui estou, como é que vai? Neném Dedo, onde está? Aqui estou,
papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos! Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos! Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos! Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos! Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai?
família dos dedos. Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos. Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos. Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos. Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai?